Boa noite. And it is a great honor to represent the Alliance of Baptists from the United States at the Assembly of the Alliance of Baptists of Brazil. É uma honra representar a Alliance dos Estados Unidos na reunião da Aliança de Batistas do Brasil em Salvador. I'm particularly happy to be here tonight because of the opportunity for your church to partner with a church in the United States, mainly in North Carolina. Eu sou particularmente muito feliz em estar aqui e falar sobre a parceria da Igreja Batista do Pinheiro com a Igreja Batista de Pinckney na Carolina do Norte. My work in the Alliance of Baptists is to work to establish these church partnerships between churches in the U.S. and churches in Brazil. O meu trabalho na Alliance é fazer essa parceria entre igrejas batistas no Brasil e igrejas batistas nos Estados Unidos. I am doing a great job. Eu estou fazendo um ótimo trabalho. Now we will have two. Agora nós temos duas parcerias. But I'm very happy that what I describe as a romance. Eu estou muito feliz porque o que eu estou tentando escrever é um romance. Between the Church of Pinckney and Pinheiro Church. Entre a Igreja de Pinckney e a Igreja de Pinheiro. It kind of been dating. Nós estamos namorando, né? Now we may talk about going steady and getting engaged. Agora a gente está indo para um estado de estabilidade e ficar noivos. Maybe even one day get married. Talvez um dia a gente possa casar. Now one of the things I have to do in teaching about church partnerships is the language. Uma das coisas que eu preciso fazer nessas parcerias é ensinar línguas. In the United States, in the Alliance of Baptists, a very important value for promoting the equality of women. E nos Estados Unidos, na Aliança, é muito importante promover a equidade entre mulheres e femininas. So we cannot call these partnerships sister churches. Então nós não falamos nos Estados Unidos, né, igrejas irmãs. Because a brother church might be better than a sister church. Porque talvez igrejas que sejam irmãos, né, no sentido masculino, não sejam no sentido feminino, né, irmãs. Pode ser maiores. Sorry. Tem uma conotação de superioridade, né? Utilizar o substantivo masculino. So, please help me with the Americans in saying partner church instead of sister church. Então, me ajudem, os americanos, em vez de usar igrejas, né, utilizando brothers, que significa irmãos, e falar igrejas parceiras. Parceria entre igrejas. Okay. Obrigada. That's the end of the lesson. Estamos terminando. I want to tell you about my church in Nashville, Tennessee. Vou falar um pouco sobre a minha igreja em Nashville. 12 years ago, we took the same decision that you have taken this year. A igreja do Tennessee, que ele faz parte, 12 anos atrás, tinha tomado a mesma decisão que nós tomamos agora. That is to include all people without regard. Their sexual orientation or gender. De incluir todas as pessoas, né, independente da orientação sexual. We didn't know what to expect. Nós não sabíamos o que iria acontecer, né? But we did expect to have trouble with the other Baptists. Mas a gente já estava esperando ter problemas com as outras igrejas batistas. And they did not disappoint us. E eles não nos desapontaram.
meus amigos. You find new friends. Encontramos novos amigos. In the first year after our decision, e no primeiro ano depois da nossa decisão, we thought that the new members would be gay, lesbian, bisexual, and transgender. E a gente pensava, né, que os novos integrantes da igreja, que as pessoas que iriam fazer parte da igreja, seriam gays, lésbicas ou transgêneros. And there were some. E foi que isso aconteceu. But the largest number of new members was heterosexual couples with children. Mas a maioria das pessoas que se tornaram membros, né, a grande maioria, eram casais heterossexuais com filhos. Because they did not want to go to a church that was not honest about justice and human rights. Eles não estavam procurando, eles estavam procurando a igreja que fosse, que falasse sobre justiça e a justiça divina. They did not want to have their children learn bad lessons under the name of religion. E eles não queriam que as crianças estivessem tomando lições, aprendendo sobre Deus, né? Lições ruins, né? Que fosse com a mensagem que excluísse essas pessoas. So our problem the first year was we didn't have enough teachers for children, enough child care. We had to work on the children's program. E a gente teve que trabalhar porque nós não tínhamos pessoas para trabalhar com crianças, né? O grande número de crianças que entraram na igreja. E a gente teve que se voltar com a atenção novamente para trabalhar com essas crianças que começaram a fazer parte. We never know where following Jesus will lead us. Nós nunca sabemos o que seguir Jesus vai nos levar. The other thing I want to tell you about is the pleasure I have of watching the growing church partnership between the Bull Springs congregation and the church in Mississippi. Outra coisa que eu queria falar para vocês é sobre essa evolução, sobre observar a parceria da igreja de Cotrins com a igreja de Mississippi. When I learned that there was a small church about the size of this church in Mississippi that had four people that spoke Portuguese because they were born in Brazil. Eu fiquei surpreso porque, embora seja uma igreja pequena no Mississippi, existiam quatro pessoas que falavam português porque tinham nascido no Brasil. I asked that church to consider being partners with the church in Bull Springs. E aí eu considerei e provoquei essa igreja a fazer uma parceria com a igreja batista de Bull Springs. And on the Sunday that I spoke, they said that I was an angel. E no domingo à noite eu levei uma palavra para essa igreja e provocando ela com essa provocação, e eles responderam, né, que ele era um anjo. I don't look like an angel. Eu não pareço um anjo. But I told them, do not be afraid. Mas eu disse a eles que não tivessem medo. Because that's what angels say. Porque ele está falando pela boca de um anjo. Do not be afraid. Não tenha medo. All that has happened in this partnership has been surprising to both churches. Tudo que tem acontecido com essa parceria são surpresas, né, para ambas as igrejas. And I am looking forward to watching to see what will happen between the church in North Carolina and this church. E eu estou muito ansioso para ver o que vai acontecer com essa parceria entre a Igreja Batista de Bingley, na Carolina do Norte, e a Igreja Batista de Bingley. Because in Bingley there are at least 7 people who speak Portuguese. Porque em Bingley existem 7 pessoas que falam português. And how many people speak English? Quantas pessoas aqui falam inglês? Okay. How many study English? Ou então estão estudando inglês. Muitas pessoas. There are a lot of blessings ahead for you. Do not be afraid. Não tenham medo, porque Deus vai abençoar muito vocês.
Boa noite. Vou tentar falar em português. Se vocês não me entenderem, primeira coisa, desculpe. Faz malas quarta-feira, esta semana, e saí dos Estados Unidos aquela tarde. Esqueci minha cruz. Foi dado pelo grupo de dinheiro outra vez que eles visitaram. Coisa segunda, trago cumprimentos da igreja de Binkley, pastor Marcus McFall, pastor Dale, pastor Stephanie, pastor Daniel. Agora mesmo, este domingo, Binkley está tem retirado nas montanhas. Está entendido nas montanhas, a igreja de Binkley está. Domingo anterior, pastor, falando sobre isso, disse: a domingo que vem vamos fazer devoções dos lugares. Mas, ele disse: não, três lugares, as nossas plantas, a igreja. Muito obrigado. Fazemos devoções bem para fazer devoções em três lugares este dia: as montanhas, a igreja e aqui com vocês. Este ano, aprendemos que nós temos mais uma coisa em comum. Quase 30 anos atrás, Binkley foi expulso. O questão era: Binkley ordenou ministério pastor gay. Agora a igreja de David tem pastor gay. Naquela visita antes, Wellington convidou a Binkley à mesa compartilhar o que ela diz. Compartilhar mesa. E hoje trago a câmera compacto. Aliança. Binkley trabalhamos por um esboço e agora podemos trabalhar juntos para combinar e fazer perfeitos o documento entre nós. Penso que hoje ler por causa da minha sotaque. Que não é uma parceria que nos possa falar a língua dele, mas ele está
estado de North Carolina, nos Estados Unidos da América, e a Igreja Batista do Pinheiro, na cidade de Maceió, estado de Alagoas, Brasil. Nós, da Olin T. Binkley Memorial Baptist Church e da Igreja Batista do Pinheiro, somos parceiras em comunhão. Através dessa parceria, nós não somos mais estranhos, mas cidadãos e cidadãs. Vou botar essa acrescentar a linguagem vermelha. Cidadãs, juntamente com todos os santos e santas e também com os membros da família de Deus, Efésios 2:19. E como parceiros e parceiras, e aí vem os pontos que eles estão propondo da parceria. Prometemos orar um pelo outro, pela outra, regularmente. Prometemos nos comunicar regularmente por todos os meios disponíveis para compartilhar celebrações e as preocupações de cada comunidade. Prometemos visitar um ao outro quando pudermos, para dialogar em comunhão para o culto e para a partilha dos ministérios de cada igreja. Eu vou ler um versículo, quero lhe fazer uma pergunta.
se você tiver coragem, eu queria que você respondesse. Tá bom? Quem for corajoso, levanta a mão. Quem não for, dá um sorrisinho de canto de boca, que daqui eu vejo. Evangelho de João 12:47. Quem encontrou, diga amém. Se alguém ouve as minhas palavras e não obedece, palavra de Jesus, se alguém está ouvindo a minha palavra, a minha não, a palavra de Jesus, ele está dizendo, se alguém ouve a minha palavra e não obedece, Jesus surpreendentemente diz o que ele diz, eu não julgo. Antes de continuar, eu quero fazer pergunta. Gleice, já julgou alguém? Já julgou alguém? Guilherme, já julgou? André? Quem já julgou alguém aqui? Levante a mão. Ou eu poderia não levantar, porque eu estou perguntando no passado. Eu não julguei. Eu julgo. Eu vi isso, você estava aí com um olhar me dizendo, a pergunta ainda não está bem feita. Lamentavelmente, irmãos, nós carregamos dentro de nós um víruszinho chamado pecado. E é engraçado quando a gente usa esse víruszinho chamado pecado para olhar a roupa dos outros, para olhar a condição sexual dos outros, para olhar o erro que não está na gente, porque o erro está no outro. Mas é esse víruszinho que está dentro da gente que leva a gente a ser juiz. Essa desgraça que todo mundo aqui tem e que não deveria ter, querer ser juiz. Então, eu queria voltar para o versículo 47 para ler o outro de novo, por favor. Gente, o que me impressionou de Jesus, tio e tio? Vou pegar emprestado em casa, meu tio e minha tia. É que se tem uma pessoa nesta terra que podia dizer assim, quem ouve a minha palavra, está se colocando no lugar que ela
Isso aí, ó, isso é um mendigo. Pergunta, quem lhe garante? Aí entra alguém da igreja todo esfarrapado. Minha gente, eu nunca mais vou me esquecer. Você se lembra? Domingo de manhã, um senhorzinho que entrou no culto, não é, pastor dele? Com a mão aqui, ele andava assim, ó. Você lembra, né? E o menininho magrinho, ele estava todo sentado no último banco. Eu já comecei a chorar daqui. Eu disse, meu pai, eu disse, mais um, meu pai. Aí, diga, meu filho. Eu estou aguentando com a aluna, não dá. E não vinha também. Aí eu olhei para o Samuel, ele disse, Samuel! Coitado do Samuel, até hoje me perguntou. Samuel! Lembra, minha gente? Levantamos a costa da sexta base, a roupa, tiramos a fé. A gente gosta desse negócio.
casa, aí ia tomar banho, aí caía dura, aí eu também ia tomar banho frio, porque, ou se não, chupava uma manga e depois tomava leite, deixa eu morrer. Eu tenho uma má notícia para todos que estão aqui, não tem como fugir não, irmão. Viu? Não tem como fugir. A gente sempre olha para quem é mais idoso dizendo assim, vai da frente, né? Mas irmão, eu estou nessa igreja há 23 anos. Tem gente aqui que é durinho. Toda vez que o anjo passa aqui pelo pinheiro, olha para a cabecinha do anjo e fala assim, leve ele. Aí o anjo pula e leva o outro. Não tem regra de Giovana e Rafa. Quando o Senhor disser chegou, chegou. Mas eu quero mostrar então o julgamento final. Para aqueles e para aquelas que gostam de ficar julgando os outros, para aqueles e para aquelas que ficam procurando, ah não, mas até o versículo aqui na Bíblia que diz que quem não guardar isso aqui, quem não guardar aquilo dali, então assim, vou encerrar a conversa com Jesus falando do julgamento final. Pronto, está certo? Vamos só ouvir logo quem pode, quem manda no negócio. 25:31, quem encontrou, diga amém. Pegue seu iPhone, iPad, iTudo e acompanhe. Quando o Filho do Homem vier em sua glória, com todos os anjos, vai se sentar aonde? No trono da glória celestial. Todas as nações vão se reunir diante dele. Ele vai separar as ovelhas dos bodes. Irmãos, quem aqui é ovelha e quem aqui é bode? Ah. Aí você diz, humildemente, eu não sei. Aí só Jesus. Mas eu, olhando bem para mim, eu acho que estou mais com a ovelha. Agora, aquela amiga minha lésbica que deu uma moda desgraçada, vai queimar no inferno. Ali é bola. É fácil, né, irmão? Aí já deu. Para a gente não, não ficar nessa dúvida. Olha o que Jesus diz, ele vai colocar as ovelhas à direita e os bodes à esquerda. Aí vai dizer assim, que é todo. É engraçado, pai, porque eu vejo, mas o meu filho ele vai crescer nessa igreja, aprendendo o quê? Aprendendo isso, palavra de Jesus, que é todo. É isso que Jesus quer que você ensine para o Guigui e para a Júlia, junto com o Thaís. Como a Leila está ensinando para a Regina e para Marquinhos, e eu tenho tentado ensinar para André. O rei, venha o bendito do meu Pai, recebam por herança o reino que lhes foi prometido desde a criação do mundo. E aí, para quem quer se fazer de peixe aqui nessa noite, ou quem quer continuar fazendo vidro de mercador, ou quem quer continuar lendo besteira de Silas Malafaia, ouvindo um vídeo no YouTube, lendo um texto recortado de Google, ou levando susto que uma cunhada sua profetiza na Assembleia, um primo seu da igreja presbiteriana renovada, pentecostal do fogo que vai e vem, que revelou que o vale, no vale só tem quem queimando no inferno. Portanto, nós vamos falar também, porque como é que a gente pode então incluir e ter a ousadia de batizar nas águas alguém que diz isso? Nós vamos ouvir o que diz Jesus. Eu já gosto, o pessoal pega Apocalipse, olha, não entrará no reino de Deus. Olha, porque possui não sei quem, Regina, não entrará no reino de Deus. Olha, Regina, quem vai ser chamado de bendito do meu Pai? Eu tive fome. E vocês fizeram o quê? Não ouvi. Me deram de ver? Não, ficaram discutindo o problema da fome no mundo. É isso? Me deram de comer. Eu tive sede, vocês fizeram o quê? É, eu fui estrangeiro, estava sem ter lugar, acolhida, vocês fizeram o quê? Eu necessitei de roupa, vocês fizeram o quê? Eu estava doente, vocês fizeram o quê? Eu estava preso, e vocês fizeram o quê? Ah, pastor, isso é espiritismo. Lá no centro espírita,
Dizem que a gente tem que dar de comer, tem que dar de beber, tem que dar de vestir, tem que cuidar das crianças, tem que cuidar dos velhos. E eu sou salvo pela fé. Opa. Efésios capítulo 2, por favor, rapidinho. Vocês vão me enganando, você está acabando rapidinho. Dá para segurar mais um pouco. Efésios capítulo 2, quem encontrou, diga bem. Por favor, importante. É importante, irmãos, porque a gente precisa de fato ter a nossa vida do Espírito. Efésios 2, versículo de número 8, quem encontrou, diga bem. Vocês são salvos pelo bem de quem? Isso não vem de vós, é resultado da? Não vem das obras para que ninguém se. Mas preste atenção, ao 10. Nós fomos criados para quê? O que é que diz aí na sua Bíblia? Porque nós somos criação de Deus, realizada em Jesus, para fazer o quê? Boas obras. Aí eu vou fazer uma pergunta, não me lembro, os pastores não têm coragem de fazer de culto dessas igrejas que estamos condenando. Me mostre nesse texto uma palavra de Jesus em que ele diz: vocês vão queimar no fogo do inferno porque não fizeram isso, não comeu, não cheirou, ou não amou desse jeito, ou não amou daquele. Irmãos e irmãs, é querer fugir a responsabilidade. É óbvio que as igrejas que pregam o medo e o controle sobre as pessoas e tiram delas a melhor frase do mundo para uma pessoa que está com fome, que quer tomar um banho.
Mas com licença, esse pastor só tem um detalhe, eu estou com fome. O pastor do seu irmão, o culto está terminando. Eu estou sem lugar para dormir, viu, pastor João? Eu estou sem lugar para dormir. Pastor, me aquece, meu irmão, que a gente tem que fazer uma reunião, a gente não lhe conhece. Pai, o irmão me perdoe. Fala ali com o prédio, porque eu tenho compromisso e saiu. O prédio já foi saindo, o zelador já foi voltando, falou, fechou isso na mão. Aí marcou um tempo, estava na mesa. Ele falou, você foi marcou um tempo. Você estava. Foi marcou um tempo. Aí ele saiu andando, dizendo, engraçado, Deus é amor. Tudo bem. Aí chegou no posto de gasolina da cidade. Chegou com o frentista e disse assim, amigo, com licença. Ele disse, não, rapaz, estou com fome. Aí o frentista disse, aí irmão. Vai ter aqui 5 pontos. Você vale com paga? Sanduíche? Não vale com o Paulinho, não. Que 5 não paga. O Paulinho Machado. Aí o Zé foi comprar um sanduíche para ele. E pode ser um pouco ousadinho. E ele disse: amigão, me desculpe, eu estou cansado, estou meio ferido. Eu estava precisando de um lugar. Só um lugar. Encostar a cabeça, aí o rapaz pode não, eu estou no posto do mundo, eu sou só o frentista, bicho, eu não tenho nem dormir hoje à noite. Ele fala o seguinte: olha, lá atrás tem uma salinha, o meu turno é 5 da manhã, pelo amor de Deus, 4:30, pique a mula. Ele disse: beleza, olha, eu estou precisando de um cantinho para lavar umas roupas. Ele disse assim: olha, toma aqui a chave do banheiro da gente. Vá lá, tome banho, lave a roupa, um pedaço de sapão. Mas pelo amor de Deus, 4:30 da manhã, suma. Aí disse o pastor Marco Monteiro, já pede a palavra na mesa e assim, Deus acabou de me falar. Disse, o que foi, pastor? Vou abrir um posto de gasolina. Deus é amor. E o rapaz encontrou guarida, descanso e acolhida no posto de gasolina. Não encontrou na igreja. Deus é amor. Nós não somos juízes de ninguém, mas um monte de gente se mata todos os anos por conflito na sua afetividade, sua sexualidade. Deus é amor. Nós não somos juízes de ninguém, mas aqui só cabe pessoas que se enquadram dentro da regra. E quem não se enquadrar, por favor, procure o seu lugar. Deus é amor. Nós não somos juízes de ninguém, mas levamos 10 anos. E depois de 10 anos, respeitando o processo, nós somos convidados a sair, porque convidamos pessoas a entrar. Ah, tá. Eu não posso deixar de terminar o texto. Essas historinhas são horríveis. Fui pensar em Fernando. Deixa Fernando para lá. Bom, então o justo responde, porque o justo é humilde, gente. O justo é humilde. O religioso diria: eu sabia que aquele dia que eu dei 30 reais para o violino, aquelas crianças da favela, Deus ia me fazer passar nesse concurso federal. Ele não desampara os seus, ele dá sempre dobro. Eu ajudei Jesus. Mas o justo diz: nós não fizemos nada. Quando a gente lhe viu com fome, com sede, com tudo, e Jesus já faz assim, todas as vezes, me ajudem, todas as vezes que vocês fizeram isto a um dos meus pequeninos, a mim o fizeram. Foi quinta-feira de manhã na Grota da Alegria, encontrei Carol. Carol frequentava a Grota da Alegria. Carol engravidou com 15 anos, o marido tem 18. E o pastor falou que chamou Carol, que ia passando da rua, a entrar. E Carol estava com Davi. Davi tem 1 ano e 3 meses. Deus tem um capricho com o pobre, pensa um filho bonito. Né? Às vezes a gente se esforça, enxoval pronto, tanto de primeiro que nasce feio que dó. É mais triste do mundo. Tem dinheiro para ser feio. Nós não demoramos, mas é feio. Estudou inglês. O pai é, sei lá, é professor da universidade, mas é feio.
É empresário que você fez. Mas eu quero. Aí a menina, 15 anos, na favela, comendo mal, subnutrido, correndo, levando, ouvindo o tiro, ei, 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 apanhando nesse momento, o marido da desobediência, quando me disse, rapaz, ninguém vai chacer. Tudo abortado, com a bola. Aí nasce Felipe, Davi. Mano, 3 meses, pensei num menino bonito. Mas tem um detalhe. Davi está com meu seguinte. Carol estava voltando do posto de saúde, tentando marcar um exame médico para Davi, e disse: olha, pastor Fano, minha mãe não se adianta, meu pai está preso. Esse homem eu não aguento mais. Com a vontade da pele. Aí eu disse: pelo amor de Deus, não, não, pastor. Não, não vou fazer nada com o Davi, não. Eu já estou com a vontade da pele, de pegar ele e botar assim na porta de alguém, e ir embora. Dá um jeito em mim, sumir, acabar com a minha vida. Eu pedi, pelo amor de Deus, a Carol duas coisas. Primeiro, que todas as receitas médicas que Carol tiver, porque você que é mãe sabe o que é isso, se o médico disser que ele precisa de uma vitamina, um leite, um remédio, você vai me prometer, você vai entregar o Vando, porque o pastor Vando vai trazer para mim, e eu vou levar para a igreja com dinheiro. E o pouco que a gente tem, nós vamos cuidar do Davi. E outra coisa, domingo eu vou falar de você com o Davi. E foi a partir daí, irmãos, que eu comecei a pensar nesse texto. Porque lá sai eu estou de saco cheio. De ver gente arrotando santidade. De ver gente julgando os outros. O Wilson e o Solange, o Lula Wilson. Pela atitude de vocês como da liderança do ano passado, ontem eu vi um grupo chamado Mães pela Diversidade. Uma senhora foi lá na frente na igreja de Nazaré e disse assim: boa tarde, eu participo de um movimento chamado Mães pela Diversidade. Meu filho é homossexual, minha filha é gay. E essas mães se reuniram porque nós cansamos de duas coisas. Primeiro, cansamos de ver nossos filhos serem assassinados. Meus filhos não são bandidos, não são mau caráter. E por que querem matar meus filhos? E segunda coisa, eu cansei de ver meus filhos serem tratados como anátema, animal, bestialidade da humanidade. Quero dizer para vocês que eu e meu marido, temos o amor dos nossos dois filhos. E quem mexe com meus filhos, mexe comigo. Aí ela foi sair e voltou e disse assim: sim, tem uma terceira coisa. Eu ia esquecendo ali, eu não só tenho meus filhos, não. Porque os senhores aqui não sabem quantos adolescentes homossexuais e jovens são abandonados pela família. Não, não é abandonado e vai para a rua, não. É abandonado no sentido do desprezo, do faz de conta, do esconder da família. Seu tio não pode saber. Se seu avô souber, se seu pai então lhe farta. Há 15 dias atrás eu recebi um telefonema que me dizia que dos 10 mil suicídios que acontecem no Brasil, 5 mil estão ligados à questão da sexualidade. E esses 5 mil são de cristãos dentro de igreja, se matando, porque são gays dentro do armário. Então ela disse: eu sou você hoje, mãe, e meu marido, e pai, e um monte de filhos, que os pais têm vergonha. Somos uma sociedade hipócrita que não tem vergonha de ter um carimbinho como filho. Não tem vergonha de ter um filho político safado. Não tem vergonha de ter um filho hétero raparigueiro. Não tem vergonha de ter um filho empresário mau caráter. Não tem vergonha. Mas se vê como um direito de julgar.
corrige a falta da pessoa amada. De forma, irmãos e irmãs, que a não ser que você queira se colocar no lugar de Deus, parabéns. Parabéns. Quem ouve minha palavra e não obedece, eu não julgo. Porque eu não vim julgar, vim salvar a um juiz, que é Deus, que vai julgar. Eu tive fome, eu tive sede, estava no mundo. Igreja Batista do Pinheiro me responde. 220 milhões de habitantes, não é isso? Cada um, você mandou. Mais ou menos isso. 40 milhões de evangélicos. A gente precisava 40 milhões. Para que esses 40 milhões cuidassem de toda a nação, cada cristão estava para cuidar de todas as pessoas? Fácil, quanto é fácil? 5 cristãos. Não é isso, irmão? Eu não estou falando católicos, não. São 40 milhões de evangélicos. 5 evangélicos. Bom, cada evangélico cuidando de 5 pessoas. Eu reparto o meu tempo de comida, de roupa. Está entendendo, gente? Você não sabe que o homem que se deita contra a anátema, e mais do que isso, que deve ser apedrejado até a morte. Eu pergunto aos senhores operadores do direito que aqui estão, se algum psicopata surtado passa e vê uma bexiga daquela e vê duas jovens de mãos dadas e resolve apedrejá-las porque elas são animais, quem deve ser preso? Só a mão que atirou a pedra? Mas ele disse, não, mas eu não falei, quem falou foi Deus. Mas o Deus a quem eu sirvo, ele dá a vida, ele não tira a vida. E fico aqui com a palavra da pastora hoje. Eu não sou seguidor de um livro, eu sou seguidor de Jesus de Nazaré. Se você é melhor do que Deus, continue no seu lugar de juiz. Mas lembre-se, no final de tudo, o julgamento das nações, quem vai ouvir? Apartai-vos de mim, malditos, para o fogo do inferno. Não foi quem pintou o cabelo de azul? Eu desconfio que não vão ser as pastoras do David. Eu desconfio que não será o Carlos Couto. Eu desconfio que não vai ser o Davi. Eu desconfio que os que vão ouvir da boca de Deus, porque afinal de contas são palavras de Jesus, e aí gente, quando é interessante ler literalmente, a galera lê literalmente. Mas aí quando literalmente é contra você, pensando, isso aqui a gente tem que analisar melhor. Melhor o que, gente? Melhor o que? Se você viu esses dias pessoas negras dizendo, nós temos que parar esse genocídio da nossa população, esse controle da natalidade disfarçado de discurso de Deus, de moralidade, querem acabar com a gente. Tome o evangelho que eu creio, e eu postei isso na internet, é o evangelho de um padre lá de São Paulo, que disse, normalmente eu tenho que me explicar o bispo, nunca roubou nada, nunca desviou. Paróquia para os pobres.
você quer ficar naquela cadeira do juiz dizendo, ô, com licença, me retira a mão da Bíblia, por favor, estou vendo aqui. É você mesmo? Beleza. Ô, minha filha, por favor, se sente direito. Por favor, você, suas pernas. Você, irmãos, por favor, não se dá de perto.